Não fosse a artrite, nunca mais teria encontrado Helena. Ele reconheci imediatamente. Meu mestre e amigo, o primeiro gênio que a vida me revelou. Ninguém gostou tanto de mim como o professor. Ela no Pacaembu, eu no Alto de Pinheiros, com rodas diversas de conhecidos, a probabilidade de cruzarmos era ínfima. Durante 3 décadas, isso nunca aconteceu. Como se Deus atendesse a súplica ardente que eu fizera aos céus. Desta não escapo. Ai, vai ser inevitável uma viagem a Paris. Quer dizer, então, que você conseguiu mesmo a bolsa? Eu sabia, eu tinha certeza. Professor, foi o senhor que armou essa viagem. O mérito é todo seu. Eu sou apenas o instrumento dessa sua capacidade de conseguir o impossível. Imagine só, eu... Paris, professor, quem diria? Mas por que a surpresa? Você é um rapaz bem formado, inteligente e talentoso. Eu sempre soube disso desde o ginásio. Resta agora transformar essa estadia na Europa em algo definitivo para o futuro. Tomei a liberdade de elaborar um roteiro de visitas indispensáveis. Aqui, no cemitério de Montparnasse, está enterrado Baudelaire. Aqui, nessa rua aqui, Rue Monsieur Le Prince, morou o grande Augusto. Durante os 2 anos que estive fora, nos correspondemos regularmente. Mas com o passar do tempo, senti-o mais melancólico. Talvez porque meu amor pela cultura
estivesse sendo desalojado pelo meu crescente interesse pelas coisas da política. Pior era a minha inclinação pelo discurso fascista que ele desprezava, particularmente depois do aparecimento do integralismo e do golpe do Estado Novo. Casou? Aquele velho solteirão? Esse mundo tá ficando louco mesmo. Que bom te ver por essas plagas. Eu voltei antes do previsto. A guerra não é a melhor das vizinhanças. E nada como a casa da gente, a família e os amigos. Nesse mundo tão conturbado. Sem dúvida, sem dúvida. Vamos entrar. Vamos. Helena, minha mulher, está em Campos do Jordão. Vamos entrando. Quero saber de tudo. A bolsa terminou, já era mesmo hora de voltar. E depois, com a guerra, a Europa começou a se tornar um lugar perigoso. Não que eu desaprove inteiramente a Hitler, mas como o Brasil também parece estar num bom caminho com Getúlio Vargas. Quer dizer, então, que você está enveredando pelo tortuoso caminho da direita? Nem tanto, nem tanto. Mas e o liceu, como vai? Continua com suas aulas? A mesma monotonia de sempre. Vez ou outro, um aluno mais interessado, mas ninguém tão brilhante como você. Merci. Talvez por isso não me sinta mais tão estimulado quanto antes. Tenho até percebido alguns lapsos de memória que não havia experimentado até poucos anos atrás. Você está muito mais magro. Você acha? Bom, talvez eu tenha emagrecido um pouco, mas eu me sinto ótimo. Talvez eu tenha emagrecido mesmo. Você sabe como é em Paris. Melhores universidades, né? A vida, os cafés, cercado de belas mulheres. Deixa um lobo solitário à mercê de pequenas presas. Quanto que gostava de fazer? Que eles ligaram. Na cidade, o Knuff, que nos lugares, nos bairros. Não tem. Você precisa conhecer, né? Ah, professor, você não imagina. E você estava falando mesmo? Seus estudos em Paris foram fantásticos. Não, isso aí você viu. Claro, tínhamos que ver o quadro que volta. Eu tirei a última carta. De qualquer maneira, atingiu meu chapéu, que graças a Deus estava fora de moda. Uma coisa me preocupa. Queria te pedir em nome da nossa amizade. Gostaria que consultasse um médico conhecido meu. Essa sua magreza não me parece normal. Faria isso? Eu obedeço, mestre. Já marquei hora. Verá que os exames serão apenas para desencargo de consciência, para que subestimarmos os avanços da medicina, certo? Amanhã te apanho às 8. Reservarei um estoque de sangue, plasma e albumina para amanhã. Sem falar na urina abundante e no exame Boa de... Boa noite. Até amanhã. E então, Dr. Carlos? O exame clínico está perfeito. Ótimo. Mas para tirar qualquer dúvida, eu vou pedir alguns exames mais detalhados.
Há muitas doenças endêmicas que não são passíveis de se detectar com um simples exame de ausculta. Percebi que meu velho professor havia se tornado maníaco por doença e estendia a mim sua obsessão. De qualquer forma, era um gesto de carinho e eu aceitei sem relutar. Muito obrigado e aguardaremos então um comunicado seu. É logo. Qualquer problema eu lhe comunico. Pois não. Ok? Obrigado. Passar bem. Os exames deram todos negativos. Parabéns. Podemos ir então? Sua saúde é perfeita. É impressionante como a imprensa ignora a capacidade política de Hitler. Que jogasse uma bomba nessa suma capacidade não era de todo mal. Mas um liberalão como eu tolera tudo em política, até um fascista. É verdade que apenas você. Ainda bem. Então, quer almoçar comigo amanhã? Eu convido. Amanhã? Vou a Campos de Jordão encontrar Helena. Não quer ir até lá, passar uns dias? Eu adoraria, não tenho nada para fazer amanhã, ainda estou chegando. E poderia muito bem lhe fazer companhia. Ir comigo? Espere um instante. Que dia hoje? 17. Seria melhor se você fosse me encontrar... daqui a 4 dias. Você é demais. Nunca deixou que o aniversário meu passasse em branco. Muito obrigado pela lembrança. Os homens que amam têm boa memória, já dizia o grande Chekhov. É claro. Festejaremos lá em Campos. Vai. Eu estava esperando por você. Alberto teve que ir a São Paulo hoje pela manhã resolver uns assuntos de família. Não teve tempo de te avisar. Ele deve voltar daqui uns 4 ou 5 dias. Não tem importância. Eu tenho uma tia que mora aqui perto, em Capivari, que eu não vejo há anos. Eu passo daqui a alguns dias para ver se o professor já voltou. Não seria melhor se você ficasse? Fica. Alberto me implorou para que você ficasse aqui no chalé até a volta dele. Minha tia vai adorar receber visita. Vai ser melhor assim, verdade. Eu volto depois, com toda certeza. De jeito nenhum. Você fica. Alberto faz questão. Se você for, eu vou ficar numa situação difícil. Como sempre, eu tenho a dizer sim ao professor. Ele manda e eu obedeço. Aqueles olhos verdes, esquivos, os mais belos que encontrei na vida. Jamais me olharam nos dias em que passei ali. A primeira vez foi 30 anos depois, no Jardim dos Anões de Gesso Colorido. Faz frio, não? Tem feito bastante frio no final da tarde. Mas ainda tem sol. Por que você não vai dar um passeio no bosque aqui atrás? Boa ideia, vou sim. Desenferrujar um pouco as pernas.
O jantar vai ser servido às 7. Não conseguia definir o tipo de mulher que era Helena. O que sua juventude e beleza teriam encontrado no professor? Homem extraordinário, mas já velho e sem fortuna. Nada combinava. O terreno incerto. E o olhar que não me olhava. Você ver o jantar. Você não quer abrir o vinho? Excelente safra. Sente-se. Trouxe um caldo quente. Delícia. Caldo sempre lembra a mãe da gente, não é? E você não vai sentar? Daqui a pouco. Estamos sem empregada, mas não se preocupe. Estou acostumada. Se quiser, eu posso te ajudar a servir. De jeito nenhum. Você quer mais um pouco? Não, obrigado. Fora 2 anos. E é impressionante como a moda mudou na minha ausência. As pessoas estão com um ar assim, digamos, mais americano. Uma longa estadia em Paris não nos isenta de acontecimentos bizarros. Na verdade, que diferença faz cruzarmos o oceano e encontrarmos a maldita essência humana em cada esquina. Está delicioso. Eu simplesmente adoro esse prato. Esse pato. Canard à l'orange. Uma verdadeira fineza. Por falar no reino animal, me lembrei de uma história de elefante. Aconteceu com o Mário, um amigo cearense, lá no sul da França. Ele e a mulher alugaram um carro pequeno para excursionar.
pararam para degustar uma bela paisagem. Depois caminharam dans le bois. E o carro ali estacionado, não muito longe dali, tinha um circo. E desse circo fugiu um elefante para dar uma volta dans le bois. O coitado ficou cansado e resolveu se sentar. Sabe aonde? Na capota do carro. Descansado, o elefante resolveu continuar seu promenade vers le bois. Quando encontraram o carro, não conseguiram achar nenhuma explicação plausível, muito menos aquela que algumas crianças em volta repetiam, que aquilo havia sido obra de um elefante que senta. Ficaram irritadíssimos com o que supunham ter sido uma brincadeira de criança. E voltaram para Paris. Com a coluna dobrada, a cabecinha encostada no teto e um elefante voando na cabeça. É uma pena que o Alberto não possa estar aqui. O Alberto, mais do que um amigo, ele representa para mim um mestre no sentido oriental da palavra. Aquela pessoa em quem se identifica uma soma de virtudes a serem seguidas com absoluta fidelidade. Mas esse Mário era realmente uma criatura engraçada. Imagina que em Paris, uma vez, ele teve aquela espécie de carrapato incômodo nas partes pudendas. Chato é o nome popular. Bom, ele não sabia falar bem francês ainda, mas foi a uma farmácia para comprar um remédio. Chegou lá e falou para a atendente: "J'ai un petit animal ici", apontando para os Países Baixos. Anos eu não como uma comida tão precisa, ainda coroada com esse creme. É um verdadeiro êxtase orgíaco. Vou fazer um cafezinho. Eu ajudo você. Desajeitado. Deixa que eu cuido de tudo. Estou aqui inteiro, seu dispor. Como posso ajudar? Aquele olhar que partia sempre da altura da minha cabeça e, para evitar o meu rosto, percorria os lados e o baixo do meu corpo, corria o risco de se fixar numa grossura capaz de anular o encantamento daquele instante. Esse champanhe? Eu me lembro que eu tomei uma vez em Rã. Não sabia que era possível encontrar no Brasil. Até em Paris é difícil encontrar. E é caro. Tintin. Eu sempre me perguntei por que, Tintin? Não sou ridículo. Quase infantil. Tintin. Thank you.
escuro aqui. Melhor assim. O que você está fazendo? Espera. Espera. Nosso desejo, sem horário, fez com que eu passasse naquele quarto, do qual não fiquei conhecendo um objeto, um móvel, um tecido, a maior parte do tempo que permaneci em Campos do Jordão. Trouxe essa gemada, depois você vai dar o seu passeio. O almoço vai ser servido ao meio-dia em ponto. Sim, senhora. Muito boa. Gosto de... Conhaque. Excelente. Excelente conhaque. Helena, você tem se precavido. Quero dizer, se você tem usado algum método para evitar alguma situação embaraçosa entre nós. Nesse terreno, meu cara, com certeza a minha competência é maior do que a sua. Ah, Helena! Ah. Não vai tomar café? Come. O almoço estará pronto ao meio-dia. Não se atrase. Helena. Não me lembro de tê-lo ouvido pronunciar o meu nome. O que apreciei, pois sempre eu achei ridículo. Mais um pouco de café, por favor. Eu gostaria de ficar no meu quarto pelas manhãs. Eu estou muito cansado para passear.
que os dois últimos dias foram exaustivos. Você sabe. Como você achar melhor. Passaram 4 dias. Diante do rumo inesperado dos acontecimentos, eu acho que nós devemos tomar uma decisão. Você não acha? A decisão já está tomada. Você vai embora hoje de manhã. Alberto chega de tarde. Eu não te amo. Eu quis viver uma aventura e vivi. Não me arrependo de nada. Eu nunca tinha traído meu marido e isso nunca mais vai acontecer. Se eu mudar de ideia, eu lhe aviso. Ah, mais uma coisa. Você está proibido de voltar a me procurar e também a Alberto. Eu vou dizer a ele que você me desrespeitou e que eu te expulsei daqui. Isso vai justificar o seu afastamento definitivo de nossas vidas e poupará o sofrimento de um amigo. Agora levante-se e faça a barba. Arrume a mala. A passagem com o lugar numerado está na gaveta do criado mudo do seu quarto. Tome um copo de leite com biscoitos. O leite está na geladeira e o biscoito no armário, dentro da lata com o papagaio pintado. As despedidas já estão feitas. Vou ficar no meu quarto até você partir. Viajei tão aturdido que só em São Paulo lembrei que naquele dia eu tinha feito 25 anos. Nos primeiros tempos, só ficaram o amor por Helena e a vergonha do professor. Depois pensava hora num, hora no outro. Quando era vez de Helena, me inundava a esperança absurda de que seria novamente procurado. Já o professor fazia minha imaginação disparar. Passei a odiar o fascismo. Tentei ir para a guerra. Sonhei ser um herói morto, com retrato em todos os jornais, para que ele soubesse e me perdoasse. O tempo passou. O sentimento por Helena diminuiu, a força de substituições. Mas durante esses 30 anos não houve vergonha pessoal ou nacional que ocupasse o lugar da suscitada pela imagem do professor. Como foi? Bem. E o senhor? Como vai? Não reconheci Helena imediatamente. Ali, sentada ao lado do professor, entre anões coloridos. Quer dizer, então, que o meu aluno mais brilhante acabou artrítico. Triste sina essa dos reumáticos da burguesia paulista. Tem razão. Tem sempre uma artrite no meio da vida. Tomamos a fresca entre uma refeição e outra.
Conversamos com esses anões alegres e o Brasil explodindo. É. A situação está complicada, é verdade. Se eu fosse 40 anos mais moço, com certeza estaria assaltando bancos e quartéis como... Estou cansado, Lima. Vamos voltar. Vamos. Já está esfriando mesmo. Por que não vem conosco? Claro. O senhor se aposentou? Me aposentei há alguns anos já. E você? Dou aulas, leio, escrevo e só. Às vezes vou ao dentista, com quem mantenho uma relação duradoura. Se me permite a figura, um quase amálgama. Da corporação hoteleira não inspira mais confiança que o latim do padre daqui. Padre, professor? Ah, tenho frequentado a capela. E o velho padre insiste em dizer a missa à moda antiga. Bom, eu vou entrar. Aqui não é o lugar, nem esse é o momento para uma conversa que precisamos ter. Quem sabe possamos nos encontrar amanhã. Claro. Obrigado. Cometi um crime e paguei duramente por ele, meu filho. Um castigo tão brutal que não imagino existir outro pior. Mesmo assim, eu não tenho paz. Por isso voltei à igreja. Mas você sabe como eu sou. Eu me rebelo todo dia. Quero me vingar da punição. Eu passo os dias pesando nos pratos de uma balança meu crime e meu castigo. É só nisso que eu penso. Ainda bem que o destino te colocou na minha frente. A hora é essa. Você deve estar pensando que eu perdi a sanidade. Imagina. Eu compreendo a sua inquietação diante desse meu devaneio mórbido, mas não estou demente. Os fatos existem e são implacáveis. Amanhã você vai saber de tudo. E então poderá me julgar. Amanhã, na Praça dos Anões Alegres, ao cair do sol. A luminosidade excessiva me faz mal. O que eu faria com o perdão de um louco? Thank you.
Roberto não está se sentindo bem. Passou o dia inteiro deitado. Mas eu acho que não é essa a razão pela qual não veio ao seu encontro. Ele não tem mais ânimo para falar com você depois de ontem. Pediu que eu fizesse isso por ele. Que eu te contasse tudo. Tudo. Eu estou disposta a seguir à risca a missão. Mas tenho uma condição. Me deixe falar sem interrupção. Não só para facilitar a minha tarefa, mas também porque o assunto vai se esgotar de uma tal maneira que não vão sobrar respostas para qualquer pergunta. E ela falou tudo num fluxo contínuo, lentamente, cuidando de nada esquecer e com tanto método que nunca precisou voltar atrás a fim de complementar o que já disseram. Alberto só amou três pessoas na vida. A primeira foi você. Se não tivesse viajado e eu não tivesse aparecido, teria sido provavelmente o único. Do encontro no ginásio até a partida para a Europa, você era o centro da vida dele. Nunca lhe fez a menor restrição. Até o seu nome ele achava bonito. Quando nos encontramos, fui eu quem se apaixonou em primeiro lugar. Ele só pensava no amigo ausente. Como lamentava não ter um retrato seu. Amo meu marido com a mesma força até hoje. E sou ciumenta por natureza. Pois bem, durante mais de 30 anos de amor, a única pessoa de quem tive ciúmes foi você. Gostei de Alberto no dia que o conheci. E desde esse dia arrumava pretextos para procurá-lo. Acho mesmo que se me recebia tão bem é porque eu ouvia atentas histórias a seu respeito. Ele lia suas cartas em voz alta, omitindo os detalhes mais escabrosos. Na ânsia de te afastar, eu precipitei os acontecimentos. Ficamos amantes numa manhã e na mesma tarde ele começou a cuidar dos papéis. O motivo da pressa em casar era o desejo que eu engravidasse. Isso me comoveu. Mas esfriei quando desejou que o nosso filho fosse um rapaz como você. O escurecimento de nossas vidas começou aí. Eu não engravidava. Seu orgulho me responsabilizou pelo fracasso. Alberto, a dona Helena é definitivamente uma mulher fértil. Só depois de todos os especialistas terem sido unânimes em reconhecer a minha capacidade de procriar, é que ele se resignou a passar por exames semelhantes. Eles revelaram que Alberto era estéril. Foi então que ele se aproximou como nunca de mim. Durante esses 30 anos juntos, este foi o período em que fomos mais unidos, pensando e reagindo como uma só pessoa. Foi essa identificação que tornou possível a loucura que nos atiramos. A primeira vez que Alberto me expôs o plano, eu reagi horrorizada e apelei para o meu confessor. Fui e sou católica. Sempre mantive a minha religiosidade viva, mesmo casada com um marido ateu. Você está sendo induzida pelo demônio a desafiar a vontade de Deus e a cometer um crime contra o próximo. Se você, Helena, se
se tornar cúmplice desse projeto insano de seu marido, não haverá mais lugar para você na Igreja Católica. E desde já, proíbo-lhe de falar comigo dentro ou fora do confessionário. Discuti com Alberto os argumentos do padre. Mas as suas reflexões sobre a questão iam subindo de nível até alcançar um universo de valores espirituais que até hoje me comovem. Para começar, admiti a ser o criminoso e você a vítima, apesar de aparentemente ser ele o corno e você o sedutor. O afastamento inevitável de vocês dois, que viria se tudo saísse como planejado, pesaria muito mais para ele. Na sua vida repleta de amor, correspondido pela família, amigos e mulheres, você surgia no final apenas aborrecido pela perda de um amigo. Já para Alberto, perder você seria um sacrifício, uma imolação, tamanho lugar que você ocupava na vida dele. Estava convencido de uma lei misteriosa que não lhe dava o direito à acumulação e só permitia a substituição. A cifra 2 era sua cota de amor nesse mundo e estava completada por mim e por você. A chegada de um filho exigiu o sacrifício de um de nós dois, você ou eu. Chegou a me dizer uma coisa que só recentemente lhe perdoei. Se um dia você pudesse ter engravidado de mim, sabe o que eu acharia a coisa mais harmônica neste caos? Você morrer no parto. Assim a cota dele estaria preenchida por você e pelo nosso filho. Admito que nessa história toda que ele orquestrou tem um ponto que sempre me estimulou. Você desapareceria para sempre da vida de Alberto. Não precisa esmiuçar o projeto preparado por ele nos mínimos detalhes, já que a execução você conheceu tão bem quanto eu. Quando aparece então esse fio de gengiva, professor, é para me deixar nas nuvens. O conhecimento que Alberto tinha de você tornou as coisas mais fáceis. Precisei me submeter a dolorosos exercícios em frente ao espelho, até obrigar os músculos doloridos a franzir o lábio como era preciso. Procure sorrir, mostrando um pouco as gengivas. É como ele gosta. Isso, mas com suavidade. Inclinando a cabeça. Ah, mais ou menos assim. Isso. Mais suave. É, talvez inclinando a cabeça um pouco. Assim, com suavidade. Assim? É, isso. É isso, sorriso. O cinema, que ele sempre detestou, serviu para que eu observasse o jeito com que as atrizes pisavam, os penteados e os vestidos que insinuavam sem descrição as reentrâncias da anatomia. Tudo de acordo com o que você elegia como mais atraente. Esse é perfeito. Eu quero 5 metros. Eu própria me atirei ao trabalho, cortando e cozendo, porque não suportei o ridículo de encomendar um vestido destes a uma modista. Como vai? Alberto. Fizemos numerosos ensaios em São Paulo e depois em Campos. Terminamos o exaustivo ensaio geral 1 hora antes de você chegar. No momento de entrar em cena, quando você bateu na porta, fui tomada de tal nervosismo que quase desisti da representação. Alberto poderia ser um grande encenador, mas precisava contar com uma atriz mais competente do que eu.
Não tem importância. Eu tenho uma tia que mora aqui perto, em Capivari, que eu não vejo há anos. Eu passo aqui, daqui a alguns dias, para ver se o professor já voltou. Não, eu... Não seria melhor se você ficasse? Fica. Alberto me implorou para que você ficasse aqui no chalé até a volta dele. O fracasso da abertura alterou o roteiro e fui obrigada a improvisar. Aqui. Consegui me controlar. Mas para executar a tarefa, durante 4 dias e 4 noites, penosas, intermináveis, tive que modificar completamente a personagem composta com tanta imaginação por meu marido. É verdade que essa languidez só me acontece de madrugada. Mas é quando eu me sinto mais viva. Usei pouco o longo texto que ele escrevera e que devia recitar à mesa, na cama e durante as horas vazias de repouso. O falar no reino animal me lembrou de uma história de elefante. Aconteceu com o Mário, um amigo seu. Você me ajudou muito no primeiro jantar, quando falou o tempo todo. Contando histórias que eu não ouvia, preocupada como estava em rir, arreganhando o lábio para mostrar a gengiva que tanto frisson lhe causava. Na cama o silêncio era mais fácil. E pude dispensar as linhas carregadas de erotismo que Alberto tinha traduzido do francês. Devo dizer que antes da tragédia que desabou sobre nós, aquele período com você foi o pior da minha vida. Teria sido mesmo insuportável se você fosse menos submisso. Mas eu não posso atribuir o perfeito desenvolvimento do projeto nem a mim nem a você. Ele cabe a Alberto. E só a ele. A preparação do jantar seguiu indicações suas embutidas nas cartas que você mandou da França. Uma delas exaltava o tal Canaro Lorange. De um cartão postal que você mandou de Ram, Alberto escolheu o champanhe que seria servido. Eu sempre me perguntei por que Tintim. Não sou ridículo, quase infantil. Tintim. Sua última aventura antes de partir para a Europa, com a mulher que maior atração sexual despertou em você, inspirou a ideia do creme de caramelos como sobremesa. Minha única e modesta contribuição para dar um sentido prático às nossas intenções foi usar conhecimentos adquiridos nas ilustrações de um livro escandinavo sobre cavalos e touros que era do meu avô fazendeiro. Ai, assanhada. O que está fazendo? Os garanhões, quando submetidos a uma certa manipulação dos seus órgãos, têm a função sexual abreviada. Alberto se preocupou demais com a sua saúde. Você, em suas cartas, com seu estilo irônico, zombava dos médicos franceses. Ele chegou mesmo a suspeitar que tivesse contraído uma doença venérea. Mas tantos exames eram também necessários para termos certeza de que você não era estéril. Que tornaria o nosso esforço ridículo. Vou a Campos de Jordão encontrar Helena. Não quer ir até lá passar uns dias? Eu adoraria. Não tem nada para fazer amanhã. Ainda estou chegando e poderia muito bem lhe fazer companhia. Ir comigo? Espere um instante. Os dias previstos para a nossa aproximação foram escolhidos com precisão. Que dia é hoje? 17. A única coisa que Alberto não conseguiu memorizar foi o ritmo do meu fluxo. Por isso ele teve que consultar na sua frente as datas prováveis. 4 dias. Você é demais. Nunca deixou que o aniversário meu passasse. A lembrança do seu aniversário salvou-o do constrangimento. Os homens que amam. A partir do instante que foi constatada a minha gravidez, deixamos de tocar em seu nome. Não ter olhado para você durante aqueles dias me ajudou a torná-lo uma abstração fácil de esquecer. No começo, eu precisava me concentrar para não olhá-lo.
Beijá-lo no escuro era mais fácil do que jantar com você durante hora e meia sem vê-lo. Organizei a escuridão para que o pequeno Nosso Senhor e os santos que sempre me acompanham não fossem vistos, nem vissem um estranho ao meu lado. Eles não tinham nada com aquilo. E mesmo naqueles dias, eu não interrompi as minhas orações. Nosso filho nasceu no prazo normal. Exatamente 9 meses, dia a dia, hora a hora da sua partida do chalé. Se você tivesse partido um dia antes, tudo teria que ser recomeçado. Eu não saberia descrever a felicidade que o nascimento daquela criança nos trouxe. Mas a partir da adolescência, Alberto foi se recolhendo ao mutismo total. Encerrou-se em seu escritório, onde passava o tempo assinalando números nas mais variadas composições, destituídos de qualquer função aritmética. Seu humor alterado abriu uma crise que eu esperava que ele mesmo elucidasse. Eu então arrisquei um palpite, baseado em leituras sobre a juventude de hoje em dia. O que é que você tem medo, Alberto? De que ele seja homossexual? Mas um dia, graças a Deus, a minha criança encontrou uma companheira. Preocupa não, mãe. A universidade, os amigos, a moça, a multiplicidade de compromissos que eu não entendia. E finalmente a partida para um apartamento alugado. O levaram para longe de nós. Jantava conosco apenas por ocasião do seu ou dos nossos aniversários. Aproximação do 25º aniversário do nosso filho provocou em Alberto uma crise mais forte. Quando ele chegar, me avise. Mas eu não quero vê-lo hoje. Diga para ele voltar amanhã. Meu filho não apareceu naquela noite. Ficou assim durante as semanas seguintes. Os médicos não diagnosticavam seu mal. Ele só não morreu porque eu não deixei. Porque ele não queria me deixar. Assim que ele melhorou, corri ao apartamento de meu filho, Vila Buarque. Mas estranhamente, ele havia se mudado há algum tempo. Alberto readquiriu nova energia. Começou a sair diariamente. Fez viagens misteriosas. Ele foi preso. Mas hoje em dia não é de estranhar que os jovens lutem contra esse regime. O que é que você vai fazer? Não se preocupe. Tomei todas as providências. Agora precisamos ter calma.
Uma vez ele chegou com uma revelação terrível. Ele morreu. Nosso filho tinha morrido na prisão. Exatamente no dia do seu aniversário. Foi sua vez de cuidar de mim. Eu não tinha escrúpulos em me deixar morrer. Quando voltei ao mundo, a bendita artrite trazia dores que aliviavam meu sofrimento. Antes da tragédia, Alberto já se considerava culpado por tudo. Em seus cálculos desvairados, chegou à conclusão de que ele cometeu um crime e o castigo foi a morte do filho. O ponto de partida foi a velha história a respeito da cota de amor a que ele tinha direito no mundo. O implacável número 2. Até a adolescência do meu menino isso parecia tranquilo. Mas foi aí que de repente ele voltou a se preocupar com os números. Quem sabe se o que desencadeou a imaginação dele não tenha sido uma semelhança muito grande entre você e o nosso filho. Não posso saber se o jovem com quem me deitei em Campos do Jordão era parecido com meu filho. Desde ontem eu te examino, tentando imaginar se ele seria um senhor como você. Mas isso é um esforço inútil, já que ele terá sempre 25 anos para nós, até o dia em que morrermos e ele então morrer definitivamente conosco. Ele completou 25 anos exatamente no dia em que te engravidou. Nunca mais parou de ler e calcular, na esperança de ver anuladas as conclusões da numerologia. Helena. Helena. Vamos até o quarto. Eu preciso te dizer uma coisa. O crime que a ciência hermética aponta, Helena, foi contra ele. Ele quem? Eu não podia tê-lo deslocado na minha feição. Só cabia você e ele. Por isso a minha esterilidade. Mais ninguém. Essa foi a grande lei que eu violei. Sabe, se o 1 e o 3 se apelam incoercivelmente, é também incoercível a repulsa entre o 2 e o 3. Eu errei na interpretação da minha cota de amor. Na verdade, eu já nasci amando a mim mesmo. Eu já nasci com um número preenchido. E o outro... É muita humanidade. É muita humanidade que transpira desse homem. Uma frágil humanidade com a disposição heróica de assumir a culpa do mundo. Seu espírito está pacificado agora. Sacrificados você e o filho, restamos eu e ele. O que é isso? Se renascesse o amor entre vocês dois, tudo recomeçaria.
Ontem já tivemos sinais disso. Esse lugar é pequeno demais para nós três. Exijo que você parta hoje. Ainda ficaremos 25 dias. Não esperamos que você nos condene ou absolva. Vou dizer a Alberto que você zombou de nós, achando que somos loucos e delirantes. Agora eu vou embora, porque nesses últimos anos eu nunca deixei Alberto tanto tempo só. Adeus. O pensamento abandonou logo a face patética de Helena e a figura trágica do professor para me concentrar em meu filho, que durante um tempo tão curto eu tinha ganhado e tinha perdido. Pois não? Feche minha conta, preciso voltar a São Paulo. Ah, o gerente deixou para o senhor essa lembrança. Em homenagem aos seus 50 anos. Meus parabéns. 50? Obrigado. Estou com pressa. Vai comemorar lá o seu aniversário? Tenho que encontrar uma pessoa. Decidi pedir a meu filho que me enriqueça e me salve. Para isso estou disposto a tudo. Pode assinar aqui, senhor Polidoro. Meu nome é Polidoro. Com I? Com Y. O que faz uma combinação favorável de 5 consoantes e 3 vogais. Nome de palhaço. Dado em homenagem a um bisavô ilustre que marcou a ferro minhas aspirações à harmonia e à elegância. Num mundo cruel e arbitrário, cuja lógica secreta até hoje ignorei. Apesar da rara oportunidade que me foi concedida, conhecer o grande mestre.